Hashtag TVT, quinta-feira é gostoso por isso, porque é véspera de sexta, porque é só mais amanhã e depois é fim de semana, e porque é dia de embarcar no túnel do tempo, né amiga? Boa tarde! Boa tarde, amiga, de relembrar de o passado relembrar. Aí, né? Postou seu TBT hoje já? Ai, ainda não, hoje só postei conteúdo do trabalho, mas ainda dá tempo, já vou postar um. Eu postei aquela figurinha... Que é os melhores momentos de fevereiro. Ah, de fevereiro, eu vi. Pois bem, aproveitei que hoje é quinta-feira, TBT, e que também é comecinho do mês de março, peguei essa onda aí, essa carona da figurinha e postei os melhores momentos de fevereiro. Eu acho que eu vou lá responder pra você. Vá. Vai dar bastante engajamento. Ô, amiga. Agora, só pra concluir o assunto... Antes de começar o TBT, eu queria concluir o assunto do Israel que você estava falando. Sim. Ele realmente falou que você é a rainha, né, da TV. Mas ele contou que ele te falou que você chega de mau humor de manhã. Contou ou não contou? Ele falou isso ao vivo no TVC falou agora. Falou ao vivo no RCN Sports. Ah, ele falou no Sports? Falou. Foco, fecha aqui na 1, por favor, diretor. Fecha aí, diretor. Fecha aqui na 1, que eu tenho um recado manda, pro Israel. Manda. Israel, daqui a pouco a gente conversa. Na hora que você pedir biscoito no café da manhã, eu vou lembrar disso, viu? O meu mau humor matinal vai reinar. Me aguarde. E depois ele vai pegar eu na saída, amiga. Você se lascou. Eu nem sou mal-humorada de manhã. Não, eu isso também... Isso é conversa, isso piada. Aí, não, nada a ver. Intriga comigo, pelo menos comigo, nunca foi. Gente, eu sou o terror de manhã. Eu começo a melhorar só depois das 9. Ai, amiga. Ainda bem que a casa sua inicia 1 da tarde. Pois é. Até lá eu já vou estar bem... De calminha. Bem com a vida. Bem calminha, pois bem. Tudo certo. Amiga, vamos começar? Bora começar. Qual é o tema de hoje, aliás? O tema de hoje é aniversariantes do mês de março. Março é muitas pessoas bonitas, sabe? Faz aniversário no mês de março. Muitas. Inclusive, na verdade, precisamente no dia 15 de março, que sou eu, que é o meu aniversário. Mas olha só, eu separei os... Na verdade... Na faixa aí dos cantores aniversariantes do mês. Gente, não é todos, tá? Mas vamos lá. Começando aqui com Jon Bon Jovi, que fez, na verdade, ontem aniversário, ele completou 60 anos. Amiga, meu pra Deus, mim maravilhoso. 60 anos. Já, é, pois é. Aliás, você só trouxe aniversariantes do mundo musical, né? Sim, só cantores, só cantores. Do mundo musical aí. E você já puxou a fila? Já comecei com chave de ouro. 60 elite. Anos. 60, hein? Gente, quem gosta, quem né, curte Bon Jovi, nossa. Eu adoro. Eu adoro também. Meu sonho um dia poder ir ainda em um show deles. Eles fazem shows? Eu fazem, acho que ainda né? Sim. Acho que deve ser menos do que antes. Ainda. É, deve fazer. Quem mais de próximo, eu tô com a produção aqui. Ah, agora o Justin Bieber. Adoro. Bieber também adoro. Me julguem, mas adoro. Não, eu também, gente. Eu adoro assim, na fase daquela foto. Dessa foto aí. Dessa foto, a né? A foto anterior, não. A primeira foto que ele tá bem, bem nenenzinho é a foto, é a época do Baby, lembra? Nossa da música. Senhora, nossa, meu Deus do céu. Mas ele fez aí no dia 1º de março, ele completou 28 anos e já tem muito sucesso aí, viu? Trilionário. Famosíssimo. Ih, trilionário. Já tem várias músicas aí no Spotify que tá bombando, tá tranquilo. 28 anos, precisa de mais nada. Pode aposentar, pode pendurar a chuteira se quiser. Pois é. Mas a gente segue na labuta. Não, a gente segue aqui, ó. Seguimos aqui. De e próximo... Kelly Key. Ai, vamos chamar o Israel aqui novamente. Pra quem não entendeu a piada em casa, Israel recentemente abriu o RCN Sports cantando Kelly Key. Kelly Key, né? E chamou a gata de outra pessoa. Ele trocou o nome trocou da o cantora. Nome? Não acredito. Trocou o nome da cantora. Eu não perdoo, tá? É da minha geração. Eu não perdoo trocar o nome da Kelly Key. Também não. Muito sucesso e... aí. Baba Baby Baba. Baba Baby Cachorrinho. Sou a Barbie Girl. Barbie Girl, enfim. Vários. Não aceito, viu, Israel? Trocar o nome da Kelly Key. E ela completou aí 39 anos. Tá Caraca. Completando hoje. Ah, hoje 39 é o aniversário anos. Dela. Que bacana. Última casa dos 30. Ixi. Depois entra pros Enta. Enta, exatamente. De próximo, não sei o que é a produção. O que você preparou? Ai, Luan. Ai. Esse. Ai, amiga. Eu queria muito, amiga, que a nossa amiga Stephanie Pincella estivesse aqui, porque ela era uma Luanete, viu? Ela ia. Nossa, ela ia falar de todas as músicas, quantos anos ele vai fazer, o dia que ele faz aniversário.
tudo. O signo, o ascendente. Tudo. Ele faz agora no dia 13 de março, 31 anos. Nossa, um bebê. Olha, eu não sou tão fã quanto eu sou de Jorge Mateus. Porém, eu acho que se eu não sei todas as músicas do Luan, eu sei quase todas. Ai, olha, Luan, aprecio, admiro, mas nunca fui Luanete, não. Não, Luanete também não. E Luanete, a lá, Stephanie Pincela. É, não, Luanete não, de camiseta e tudo, não. Faixa, vamos fazer esse vídeo chegar na Stephanie. Vamos marcar ela. De próxima, ainda temos tempo? Temos. Ah, temos, gente. A Marjorie. A Marjorie deste ano completa 40 anos, amiga. Este ano. Mais precisamente aí no dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. 40? Olha, gente, 40. Olha essa garota. Não, aí são várias fases dela, né? São, acho que... Eu separei 3 fotinhas de 10 mil fases que ela teve. É, acho que foi as mais marcantes. Inclusive, ela como Natasha, eu acho que não tem como quem não lembrar. Eu acho que foi o primeiro grande papel dela na TV, né? Foi, na Malhação. E, aliás, Marjorie este ano tá dividida, né? Você trouxe ela hoje entre os cantores, mas ela poderia vir numa próxima entre os atores. Isso. E pra lembrar, já que a gente tá falando dela como cantora, as músicas dela que mais fez sucesso é Você Sempre Será e Por Mais Que Eu Tente. Você lembra? Lembro. Eu também. Ai, eu claro que eu lembro. Claro que óbvio. Eu lembro. Fechou, amiga? Não sei, tem mais alguma produção. Acabou? Acabou os que era doce? Tem mais foto? Acho que acabou, né? Acabou sua produção? Acabou. Então tá bom, amiga. Te Ficamos espero... Por aqui. Hã? Ficamos por aqui. Ficamos por aqui. Ó, eu te espero aqui em casa na segunda-feira, em novo horário. Você não vá se atrasar. Claro que não. É 1 da tarde. Não eu já vou estar aqui. É, eu vou te amarrar aqui no pé da cadeira. Mas vamos de spoiler. Vamos. Pra galera de casa, porque sábado a gente tem uma gravação, eu, você e Matheus Siqueira. Gente, que vai ser babadeira, que é o próximo Mari Help. Próximo Mari Help tá especial. Na verdade, a nossa semana vai estar inteira especial pra falar. Horário novo, com grade nova, Semana da Mulher, programação especial aqui no A Casa é Sua, semana que vem todinha. Pois é. Mari Help vai estar, ó. Gente, se eu fosse vocês, não perdia não, hein? Ó, 1 da tarde. Eu já vou estar aqui desde as 11 com o Rudy. Então, 1 da tarde você tá aqui. Hein? Eu vou ficar aqui. Então, beleza. Vamos dar tchau juntas? Vamos. No 3. 1, 2, 3. Beijo, tchau. Tchau.